Galera, finalmente cheguei em casa. Nossa, ó. Aqui também, ó. Melhores, tudo jóia com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mais um vídeo de caçada, hein, gente? E sim, eu fiz essa loucura que vocês viram aí na thumbnail. Eu gastei R$1.250 na feira do rolo. Cara, tem noção que é R$1.250? Não foi nenhum gasto, né? Foi um investimento. Então, a única coisa que eu peço para vocês, deem like nesse vídeo aqui para poder ajudar, né, no compartilhamento dele, tá bom? No ranqueamento desse vídeo, beleza? E no vídeo de hoje eu fui na Feira do Rolo do Jardim Helena Vila Mara. Então fiquem com o vídeo aí. Bom, galera, eu deixo aqui o meu carro já dentro do atacadão, né? Para poder ter uma segurança melhor, né? Eu deixo o carro aqui e vou fazer as coisas. Então vamos lá. Saindo já do atacadão, que fica do lado da estação, já dá para você ver já o pessoal já vendendo as coisas. Tá quanto o Mega Drive? Esse preto ali, ó. Mega, 50. E o Play 1? Posso? Play 1, 50. Beleza? É, seu Chubu. Falei, caraca, você encontra o Cidu lá daqui a pouco. Eu pensei que você encontrasse lá uma frente aí. Eu tô vindo aqui depois de anos, cara. Cara, aí tem o seu canal lá, cara. É? Esse Pedro também tá agora do 001. Não, esse não é o 001. Tava assistindo o vídeo dele ontem, eu falei, filha da mãe, ele achou o 001. Esse daqui é normal. Tá quanto esse aqui? 80? Aí os caras falam assim, ah, você compra os bagulho por 10 conto. É, nada. Você compra os bagulho por 20 conto. Fica de Atari, 40 conto o cara quer. Ai. Nada. Mas os caras enchem o saco mesmo no YouTube. É. Tá no estado, né? Pode pegar, pode pegar. Consegue fazer um menos, não? Vai 10ão nele? Caramba. Peguei por 12 conto do carinho. Eu vou levar esse aqui. Tá com a tampa quebrada? Ixi. Beleza. Esse é do 360? Beleza, vou dar mais uma voltinha com coisa, volta aí. Valeu, hein? Esse aqui tá quanto? Uns 40 conto aí, do jeito que tá aí. Amigo. Tá, beleza, obrigado, hein? Opa! Esse aqui tá quanto, amigo? Oi. Esse aqui, ó. Isso aí tá 70. Quanto? R$70. 70, né? É. Valeu. Dá quanto esse Play 2 aqui? 50. Ele tá funcionando? Já não sei, cara. Já tem fonte pra ele. E esse pinball aqui? 40. Bom, e vocês viram os preços aí das coisas, né? Eu acabei pegando alguns Play 1. Vou ver se eu consigo consertar. Eu acho que tá com defeito, mas eu peguei barato. Vamos ver. Essa feira aqui, ela tem os dois lados nela, né? Tem um lado perto aqui do atacadão. Aí tem a linha do trem, que divide a feira. E do outro lado tem mais ainda. É bem maior do outro lado.
mostrar pra vocês aqui, ó, uma visão daqui de cima da estação, qual é o tamanho da feira aqui, né, essa parte pequenininha. Olha aí, rapaziada, era aqui onde a gente tinha a barranquinha quando eu vinha com meu colega aqui vender algumas coisas na feira, era bem aqui, ó. Aí, pessoal, chegou a polícia, ó, rapidinho acabou a feira, cara, acabou a festa. Chegou a polícia. Galera, finalmente cheguei em casa e tô todo queimado, todo ardido do sol. Tô com a careca queimada até também, ó, não sei se dá pra ver aí. Nossa, eu me lasquei nessa caçada, hein. Eu vou deixar uma foto aí pra vocês aí, ó, do meu braço, mano, a diferença que tá, ó, aqui tá branco e aqui tá todo vermelho. Aí eu lá também acabei lascando meu joelho aqui também, cara. Eu tava com a mochila cheia de coisa, né, que eu peguei muita coisa, hein, gente, peguei coisa pra caramba. Tava com a mochila gorda, né, cheia de coisa assim na frente, que você não pode andar com a mochila nas costas, senão é pedir pra ser roubado. Aí eu não vi que tinha um ferro, mano, bem assim na frente, assim, ó, eu lasquei meu joelho lá, ó. Aqui também, ó. Puta merda, hein? Também chegou polícia lá também, arregaçou com a feira. Nossa, rapaz, tava complicado hoje, hein? Mas eu consegui resgatar muita coisa legal. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, tá? No decorrer da semana. Porque pra vocês vão ser no mesmo vídeo aqui, mas no decorrer da semana eu vou estar limpando, vou estar testando as coisas e vou trazendo aqui pra vocês verem o vídeo completinho, tá? Só que hoje eu vou descansar, olha como tá meu rosto, cara, todo queimado, vermelho do sol. Mas eu garanti a caçada e o bronzeamento. E essa feira acontece aos domingos, começa muito cedo e termina lá para as 3 horas da tarde, mais ou menos. Bom, galera, então eu vou mostrar para vocês aqui tudo que eu consegui nessa feira do rolo, tá bom? Aí vocês depois comentem aí na descrição se valeu a pena ou não. Antes de começar, eu quero dar um recadinho bastante rápido. Tá? É, todas as coisas aqui, quer dizer, a maioria das coisas, eu vou estar colocando em leilão lá no grupo Top Games Brasil, tá bom, gente? E quero avisar para vocês também que eles me colocaram como um dos moderadores lá do grupo. Eu estou bastante feliz aí pela oportunidade e agradeço bastante essa oportunidade aí para a galera lá do grupo Top Games Brasil. Aquele abraço aí, gente. Valeu mesmo. E se você quiser participar desses leilões, eu vou estar fazendo todos esses leilões lá no grupo, tá bom? O link vai estar na descrição. Para você entrar no grupo lá é fácil, você só tem que responder 3 perguntinhas. Eles perguntam de onde que você conheceu o grupo, aí você fala que veio do canal Sedu e tal. E a gente adiciona vocês lá, tá bom? É um dos maiores grupos que tem no Facebook para você fazer negociação de videogames. Lá você encontra negociações para troca, para venda, leilões, né? Então, às vezes, um item aí bastante caro sai assim um preço barato no leilão, entendeu? Então, é mais uma oportunidade para vocês estarem garimpando e estar fazendo as caçadas, né, no Facebook, num grupo que é voltado 100% a games, tá bom, gente? E eu fico muito feliz e orgulhoso de fazer parte aí da moderação desse grupo. Então, tem interesse em alguma coisa aqui dos itens, tá? Eu vou estar deixando lá. É tudo em leilão lá, quer dizer, tudo não, né? Algumas coisas aqui vão para minha coleção, que eu vou falar para vocês, e todo o restante vai lá para leilão no grupo, beleza? Porque eu quero, com o dinheiro desses itens aqui, meu, vocês não têm noção o que eu vou pegar, hein? Eu vou pegar um item aí, ó, da hora mesmo, que vocês vão ver nos próximos vídeos, tá bom? Então, recado dado, vamos lá para a demonstração das coisas. Eu tô aqui, ó, com uma caixa cheia de cartucho, tá? Muita coisa eu já tô fazendo leilão, tá, gente? É, já foi de cartuchos aqui, ó, já foram 3 leiloados. É, já saiu uma Banjo-Kazooie original do Nintendo 64. Já saiu um Sonic 2 original do Mega Drive 3. E saiu mais uns 2 cartuchinhos que eu não lembro mais quais eram, tá bom? Então, ó, vamos começar aqui. Ó, eu peguei esse Sonic 2, tá? Peguei 2 fitas dessa daqui, Sonic 2. Esse aqui eu paguei R$25. Algumas coisas que eu lembro o valor ainda, tá? Eu vou falando pra vocês. Peguei esse Super Mario Bros. 3 aqui. Eu paguei R$35, original. Peguei esse cartuchinho paralelo do Donkey Kong 2, mas não funciona. Tomei preju. Esse daqui é um cartucho japonês, MRC.
tá? É de corrida do Nintendo 64. Peguei esse cartucho japonês aqui, ele é de Fórmula 1 do Nintendo 64. Esse cartucho aqui, eu paguei nele R$80, tá? Esse daqui é do Homem-Aranha lá com o Venom. É bem, bem legal esse cartucho aqui, ó. 80 conto. É, tem esse Fatal Fury aqui paralelo. Uma carcaça sem cartucho. Esse daqui, gente, é o... Como é que é o nome dele? É o Mega Mania CCE. Eu quando tava fazendo... procurando lá uns itens, tinha uns carinhas que estavam procurando também, né? Só que isso daqui eu encontrei com um rapaz que tava vendendo um monte de negócio nada a ver, cara. Eu cheguei lá, né? A gente, quando tá caçando os games, a gente fica com o olho biônico. A gente vê alguns negócios de longe. Aí eu vi esse cartuchinho aqui. Eu falei, opa, vou ali ver quanto é que tá, né? Eu peguei por R$5 esse cartucho, junto com alguns outros cabos lá, né? Deu tudo 20 conto. E eu fiz a boa nesse cartucho aí, hein, gente? Tá aqui, ó, um outro cartucho japonês original. Esse Fórmula 1 aqui, ele é paralelo do Nintendo 64. Tem pessoas que acham que no Nintendo 64 não teve pirataria, mas teve sim, gente. Esse aqui é um cartuchinho paralelo. E para funcionar esse cartucho, eu deixei até um exemplo aqui, ó. Você precisa deste amiguinho aqui, ó. Esse daqui é um adaptador, né? Que você coloca um jogo original. Eu tô aqui com o Mario 64 original. Você põe ele aqui assim, ó. E você põe o cartucho paralelo aqui. E agora conecta tudo no videogame. E ele vai funcionar esse cartucho. Eu acho que ele faz alguma coisa aqui que pega um pouco do processamento aqui do cartucho, né? Para poder fazer para enganar aqui e fazer funcionar isso daqui, entendeu? Deve ter alguma verificação no começo que ele verifica do cartucho original e depois ele funciona o paralelo. Esse item aqui não veio na caçada, tá? Esse aqui eu já tinha já aqui na coleção. Esse Mario 64 aqui eu paguei R$70 lá na feira. Aí esse cartuchinho aqui ele saiu por 10. Esse cartucho aqui também ele não funcionou, R$10. Esse cartucho aqui ele funcionou, é paralelo, foi 10 também. Esse não funcionou, foi R$10. Ronaldinho funcionou aí, foi 30. Fórmula 1 também japonês, né, do Nintendo 64, foi 30. Pilot Wings foi 30. Esse aqui eu peguei com um rapaz conhecido lá na feira, lá foi 35. É um Castlevania do Nintendo 64, japonês. Esse aqui também peguei com um rapaz conhecido lá, foi 50. International Superstar Soccer, Nintendo 64. FIFA 98. Foi 30 também, original. E aqui acabou os cartuchos, tá, gente? Agora eu vou mostrar pra vocês os consoles e as outras coisas, tá? Começando aqui, ó, que tá mais fácil, eu peguei uma TVzinha pra poder me ajudar aqui nos testes, né? Só que essa TV aqui, ela não tá funcionando. Tomei preju também. R$15 foi essa TV. Cara, eu encontrei esse pinball lá. Eu achei super bacana. Eu falei, nossa, cara, que da hora, hein? Esse pinball aqui. Ele, você faz aqui o esqueminha, a bolinha sobe, aí aqui, ó, você aperta, ele vai, né, voltando a bolinha aqui. Só que ele também não está funcionando, gente. Ele não está funcionando aqui o contador dele, né, ele não liga. A parte eletrônica não está funcionando, mas a parte mecânica está, ó. Ó. Ih, caramba, tô sem força. Mas é isso aí, é porque tem que estar assim, ó. Aê, garoto. Entendeu? Então tá aí, ó. Eu paguei 35 nesse item aqui. Cara, e eu peguei aqui uma coleção dos mini craques, meu. Que legal, ó. Eu paguei R$50 nesse lote aqui, ó. Os mini craques. Aí tem alguns aqui bem zoadinhos, sabe? Com estado de conservação bem zoado. Mas, assim, o que eu achei mais da hora foi esse daqui, ó. Esse era o mais raro, né? Que vinha o trio, o Romário, o Dunga e o Ronaldo. Olha aí, ó, que bacana. Esse aqui tá bem conservado. Mas o restante não tá muito legal, não. Mas, cara, isso daqui fez muito parte da minha infância.
Eu lembro que a gente jogava peão, jogava bolinha, jogava tazo e também fazendo apostas, né? E valendo mini crack. Aí eu perdi, eu tinha uns dois mini crack que eu tinha conseguido ganhando, né? Dos meninos. Aí depois acabei perdendo esses mini crack, eu fiquei frustrado, fiquei arrependido, porque era um negócio que eu gostava bastante, né, na época. Agora, graças a Deus, eu consegui. Não tem a coleção aqui, né? Mas eu consegui bastante deles, que é o pontapé inicial para mim conseguir o restante, né? Então vai ficar muito legal ali na minha estante gamer ali, vai ficar da hora. Peguei outro Sonic 2, também paguei R$25 nesse. Peguei esse controle aqui do Mortal Kombat X. Eu paguei R$100 nele, gente. R$100. Tá funcionando, tá? Funcionando perfeito. Esse aqui é mais pra você jogar. Ele tem aquele layout de luta, né? Esse aqui é mais pra você jogar o Mortal Kombat mesmo, ou Street, ou The King of Fighters. Ele não tem analógico, ele funciona no Play 3 e funciona no PS4 também. Galera, comprei esse MSX aqui, meu. O cara, na hora que eu vi ele colocando esse videogame aqui no chão lá, eu já voei no pescoço dele já. E comprei um lote dele, eu acho que esse MSX aqui, ele deve ter saído por uns R$100, mano, mais ou menos. Tá aqui, ó. Ele usava aqueles controles, tá vendo? Que parece do Mega e do Master. Olha aí que bacana. Aí tem aqui, ó, um... Eu acho que é pra ligar e desligar, não sei. Eu testei lá na casa do meu colega, tá funcionando ele. Eu só não tenho o jogo pra poder colocar aqui, ó. A gente testou a parte aqui do... Né, de teclado e tudo mais. A gente liga ele e aparece tipo um sistema do DOS, entendeu? Aí você vai digitando lá, é legalzinho pra caramba. Esse item aqui, ele é um dos itens que vai pra leilão lá no grupo, porque eu não tenho interesse de ter esse videogame na coleção, porque não fez parte da minha infância, entendeu? Ah, um outro item aqui também, que já até saiu no leilão, leiloei esse daqui, ó. Foi esse Dynavision. O cara tava pedindo mó caro nele lá, e no final chorei pra caramba e acabou saindo por R$10. Aí ele vem com uma fitinha aqui, ó, de 94 games. Veio só o console e a fita. Peguei esse Sega Saturno aqui. Um rapaz, ele tava vendendo esse Sega Saturno e um Play 2, né? Ele tava passeando lá na feira. Aí ele falou que ele era gari e pegava algumas coisas. Inclusive pegou esse daqui, ó. Cara, ele tava muito feio esse Sega Saturno. Tava todo empoeirado e tudo mais. Ele agora aqui tá limpinho, né? Que eu dei um geral nele. Eu peguei ele por causa desse detalhe aqui, ó. Ele tem uma chavezinha aqui, ó, que parece que ele foi modificado. É um destrave aqui de região, entendeu? Aí eu peguei por esse detalhe aqui, cara. E por ele estar muito empoeirado, podia ser que ele ficou muito tempo guardado, entendeu? Mas eu tô sem cabo AV para poder testar ele. Eu liguei ele na tomada, ele acende a luz. Esse daqui ele é dos botão oval, tá? Tem a galera que fala que esse aqui é melhor, tem os outros que falam que o botão redondo é melhor. Eu não sei, né? Depois vocês contam aí qual que fica melhor, né? Qual que é melhor, o botão oval ou o botão redondo e por quê, né? Tira essa dúvida da galera aí nos comentários. Ó, peguei esse PS1 aqui, eu paguei nele R$40, gente. Paguei R$40 nele. Peguei ele com um controlezinho. Esse daqui, ó, eu não sei se esse controle ele é original, gente. Eu tenho que abrir ele para poder ver, mas ele tá com toda a pinta de ser original. Eu já ia esquecendo de mostrar, tá? Eu peguei dois Play 1 lá, baratinho, acho que foi 10 conto. Eles estavam todos zoados, gente. Inclusive aquele que tava com a tampa quebrada, ele não tá aqui. Eu deixei com um colega para ver se ele arrumava. Aí, esse daqui eu fui tirar ele, cara. Fui abrir, né? Ó como é que tava dentro dele, ó. O leitor aqui, né, tem um flat que vai pra ele, tava rasgado. Que pena, né, mas tá dando imagem esse daqui, ó. Aí eu vou ver se eu consigo fazer uma restauração nele aqui e fazer um leilãozinho. Galera, o próximo item é esse daqui, ó. Eu acabei pegando a bateria e essa bateria aqui era do Nintendo Wii. Ó que bacana. Ela, aqui embaixo aqui, ó, ela tem aí a marca dela. E eu testei aqui no PC, tá bom? Porque ele tem um cabo USB. Eu testei no PC, tá tudo funcionando também. Olha aí que bacana. Isso aqui eu acho que eu paguei R$40 nela.
Peguei um super videogame super raro, cara. O Zebo. Esse videogame aqui, ó. Ele é raro mesmo de se encontrar, mas ele é um videogame muito ruim. Aí o carinha, ele tinha me visto lá, né, com a sacola de videogame. Ele falou, ô, do videogame, chega aí, mano. Chega aí, o carinha do videogame, que mora logo ali. Aí ele falou, ó, tem esse videogame aqui raro, cara. Que ele fez igual o perigo. Tem esse videogame raro aqui, que no Mercado Livre eu tô vendo os caras vendendo por 250 conto. Aí ele queria 60 reais. Aí eu, não sei o quê. Aí eu fiquei chorando. Levei por 20. Paguei 20 reais nesse videogame aqui. Mas ele não está funcionando. Infelizmente não está funcionando. Veio só o console. Tá? Também vai para leilão. Peguei esses dois PS1 aqui. Também não está funcionando. Peguei esse controle do Nintendo 64 amarelo. Peguei um vermelho também, mas já foi vendido. Peguei esse Mega Drive. Esse Mega Drive aqui é bom porque ele não tem o TMSS. Tá? Ele também tem a entrada aqui, ó, do Sega CD. Tá aqui, ó. Desculpa aí, gente, a iluminação tá meio zoada. Mas eu vou tentar deixar de uma maneira aqui que vocês consigam visualizar. Aqui, ó, tá bem bonito esse Mega Drive aqui. Ele não tava assim, tá, gente? Tava com manchas de barro, tava meio zoado. Mas eu dei aquele talento aí, né? Dei aquele talento legal pra ficar, ó, show de bola. Agora um item que vai pra minha coleção é esse daqui, ó. Um controle de PlayStation 2. Esse daqui é aquele controle de DVD, né? Pra você usar... Quando você tá usando o Play 2 como DVD, esse controle aqui, ó, ele é bem útil. Muito bacana, gente. Olha, ele tem toda a pinta de ser original, viu? Tem toda a pinta de ser original. Tá lacrado ainda. Eu achei super interessante. Poxa, itens do Play 2 é muito da hora. E eu paguei R$25 nesse item aqui. Não sei se foi caro, mas vai ficar pra minha coleção. Comprei um cabinho lá por 10. A fonte aqui saiu por uns R$15. Eu tava procurando fonte de Play 2 aqui na Feira do Rolo de Itaquá. Tava caro pra caramba. Comprei esse Mario Kart aqui por R$100. Original, funcionando. Esse cabo aqui, ele veio no lote lá, que veio junto com a fita do Atari. Esse cabo, gente, ele é um cabo diferenciado aqui. Eu acho que ele é do PS Vita. Ele é da Sony. Acho que ele é do PS Vita. Esse aqui, ele veio junto com o PlayStation 1. FAT. Ó, esse controle Pro 2 aqui, ele veio com o Mega Drive. Esse controle aqui é muito bom, um controle original. E ele é um controle turbo, né? Que você pode estar fazendo aqui as configurações aqui, ó, no set. Aí você pode fazer a configuração. Qual botão que você quer que ele fique apertado rápido, entendeu? Por exemplo, ah, você está jogando um joguinho de navinha lá que você tem que ficar apertando o botão para ficar atirando. Aí você, por exemplo, é o botão A, né? Aí você aperta aqui o set e o A. Aí ele vai acender a luzinha aqui. Aí tipo, você deixa o A apertado, ele fica atirando, entendeu? Aí é uma mão na roda, né? Pros gamers. Bom, e agora os últimos dois itens, tá? Eu comprei esses dois itens aqui, ó, que tava à venda lá. Só que o que eu pensava que ia estar funcionando, não tá funcionando. E o que eu pensava que não estava funcionando, tá funcionando. Eu não sei se eu fico feliz ou triste por isso, né? Ó, eu comprei esse remote aqui do Nintendo Wii original. E comprei esse PSP aqui, ó. Tá? Eu paguei R$120 nos dois aqui. Só que o PSP, cara, ele tava todo estragado, ó. Ele tava aqui aberto e tudo mais. Tá faltando parafuso. Aí eu pensei, cara, esse PSP aqui não tá funcionando, né? Eu peguei mais pelo controle de Wii. O cara falou que tava funcionando. E eu tô precisando muito de controle de Wii aqui, que meu Wii tá parado por falta de controle. Tô doido pra jogar o Donkey Kong Jungle Beat lá, cara, mas não tenho controle. Aí peguei os dois, quando cheguei em casa, esse aqui não tava funcionando. Mas esse daqui, ó, eu coloquei, né, ele veio sem a tampinha aqui, sem a bateria. Aí eu coloquei a fonte aqui, liguei direto e não é que o bicho tá funcionando, cara. Isso aqui hoje em dia tá mal caro, tá muito valorizado. Um PSP você não encontra aí por menos de 200, é muito difícil, meu. Muito difícil mesmo. Geralmente ele tá vendido por 250, 300 reais nessas casas, né? Nessa casa entre 250 e 300, né? Por aí. Bom, galera, então esse daqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem aquele like aí, tá bom? Pra fortalecer. E comentem aí também. Comenta aí nos comentários. Fala se valeu a pena ou não, né? Pega todos os itens aqui, divide, faz os cálculos aí. E fala se valeu a pena ou não.
Bom, eu acho que valeu a pena esses itens aqui, como eu falei, eu vou colocar a maioria em leilão lá, vou estar passando para frente, porque com o valor desses itens eu vou pegar um item aí muito top, beleza? Então não perca os próximos episódios, tá? Das Caçadas Gamer. Falou, gente, fiquem todos com Deus, um forte abraço e a gente se vê nos próximos vídeos. Fui!